Fala galera, tudo bem com vocês? Comigo tá tudo certo, graças a Deus. Eu sou o Carlos Jordan, esse aqui é o Cutuca. Beleza? Cutuca, o que nós vamos fazer agora? Galera, olha lá, dá um zoom lá na frente, editor. O tamanho do caminhão boiadeiro pra buscar a vacada. É o seguinte, vendemos gado aí. Estamos chegando a 500 mil. Deu bastante trabalho para fazer tudo isso, chegar até aqui. E hoje estamos muito contentes que vendemos o gado, juntar o dinheiro para comprar um caminhãozão para a gente fazer mais com menos na propriedade. Então vocês acompanham aí o carregamento. Vamos ver quantas vacas vai carregar, quanto vai dar de dinheiro e se o dinheiro vai dar para a gente comprar um caminhão boiadeiro para a gente trabalhar aí, levar os bois para o rodeio. Por quê? Batemos 500... Não bateu ainda, né? Estamos batendo 500 mil. Então agora está na reta final. Eu já preciso juntar o dinheiro para não mudar o que combina, beleza? Bora lá então, acompanha, já deixa o like, tá bem legal carregando essa vacada aí. Olha o boiadeirão lá, ó, manobrando, olha o tamanho do bicho. 22 vacas, cara, em 22 cabeças. Vai manobrar no nosso curral móvel. Ó, que arrumado, tá chegando no embarcador. É o truque do frigorífico. Bora vender gado é bom demais. Olha o tamanho. Uau! Uau! E olha como é que ficou. Ficou 12, galera. É, Cutuca, ficou bom demais, hein? Meu horário estraga. Isso é só amarrar. Lá pro final tem 3 bezerros, depois nós tira. Porque eles começaram a embrabar lá e depois nem. Essa aí é a maiada. As vacas mais de... E o amarelo que veio que não tava aí. Pera aí que eu vou ter que ajeitar aqui, que isso aqui tá quebrado. Ô Cauã, vem cá. Você vai ter que segurar aqui. A coisa de assim, ó. A pá. Será que vai dar não, certo? De outro jeito. Vira ela de ponta cabeça. Sim? É, vira ela de ponta cabeça. A cabeça não para. Aí, ó. Ah, nós fecha por causa que põe as vacas de leite, manda pra cima. É. Não, deixa ele embrabar não, deixa devagarzinho. Agora. Agora. Foi, foi. Ô! Opa, era aí. Ô, marrucado! Essa amarela que veio aí, ó. Cutuca, cutuca. Se eu ficar, eu seguro aqui, ó. Vem, vem, vem. Vem, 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 vem. Vem, vem, vem. Vem, vem. Opa. Vem. Aqui que tá ruim, ó. Tá atrapalhando é aqui, ó. Fecha, Cauã, que é melhor. Ah, não é trabalho, hein, Dimar? Vai, filho. Vem, vem. Vem, vem. Uai, calma, o que aconteceu aí? Deixa eu ir lá. Vamos. Fecha, fecha, tá bom, tá bom. Ô, oh, não vi, não vi, não vi! Ah. Aê! Tem que ficar pra trás. Vai, vai! Vamos lá! Amarelinho, vamos! Amarelinho, ô! Olha os bezerros! Fecha, fecha, Caião, fecha, fecha! Pronto, agora espera que não é sorte. Paciência, pode fechar amarrado, deixa ele amarrar ali. Vai ficar perigoso. Essa vaquinha também vai ter que ficar, né? É.
Vai entrar errado aí, tem dois que não é pra entrar. Aí, agora você pode empurrar. Agora você pode empurrar. Aí. Não tem essa vaca não. Deixa a preta voltar pra trás. Ah, não via. Não via. A preta, a amarela não foi. Toca a amarela ali, ó. Amarela. Gorda. Tá gorda, hein? Aê. Aca! Passa pra trás. Põe dentro e fecha. Fecha. Quase vai embora. Isso. Aê, cutuca. Sobe de errado, vai embora. Vamos, vamos. Aê. Boa, boa, boa. Pera aí, pera aí. Vamos ver com o gado que tem que contar. Ê, moçada. Caminhãozão de boi tá lotado. Uma, duas, três, quatro, cinco aqui. Três, quatro, cinco. Seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, 15. Será que é isso mesmo? Uma, duas, três, quatro, cinco. Quantas são de mar? 15? Eu trouxe 3. Aí galera, tá ruim de contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 11. Isso, tá passando aí. Viu que a outra tá voltando também. Vai, vai. Eu não vi, tá no meio do caminho. Caraca! Galera. Posso acertar a borda dela, Vasco? Caraca! Vaca! Aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15, né? Era 11, 12, 13, 14. Mas eu trouxe 3. Ah, com o boi. Com o boi. Tá certo. 14, mas aí o boi ficou de vendo. É. Beleza. É, galera, mandando 15 vacas aí, pesada, bem gorda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, é isso mesmo. 14, 15, 15. É. Hã? É. Tem capão, tem. 1, 2, 3. 4 boi. Hã? 4 boi e 11 fêmeas. Isso. 4 boi e 11 fêmeas. Aí galera, o caminhãozão tá indo embora, então vamos descer agora. Organizar os outros serviços ali. Ó, o boizão indo embora aí. Ô, boi, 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 boi. Ai, ai. Ó. Vocês acompanhou? Oi, boi. Já foi. Olha aí, esquecemos de desamarrar. Oh, já foi, já foi. Esquecemos de amarrar o caminhão. Quase levou o curral embora. Quase levou o curral embora, ó. Quase. Olha aí. Mas já foi, já. Nós esqueceu de soltar a corda do curral, né? Amarrou o caminhão. Já bem cortou, hein? Você gosta, hein? Beleza. E aí, cutuca? Galera, quase foi show. Embora. Quase foi embora, hein? Ó, tava amarrado. Sinal, o curral bem feito. Olha o que sobrou aqui. Só máquina. De rápido. Pulo. Um, dois, três, quatro. Cabeça. Três machos, uma fêmea. Bezerrinho. Três machos e uma fêmea. Esses aí vai dar rodeio. Olha o caminhão indo embora. Cutuca, pra soltar. Fatoriais eles aí. Oh, oh. Cutuca é louco. Aí vai a cabra brava. Vem, vem, vem. Olha o bezerrinho bom, ó. Não vai sair. Por aqui não vai sair. Olha o caminhãozão indo embora.
E aí, galera, vocês acompanharam a vida nossa aí de produtor rural, de vender gado, não é fácil. Graças a Deus o caminhãozão tá indo embora lotado. Foi um projeto de 6 meses engordando essa vacada aí. Vocês acompanharam do início, olha lá, olha lá. Olha lá, vocês acompanharam esse projeto do início ao fim. A gente colocou para engordar, fechou o gado, montou o curral, toda a arena, deu tudo certo. E agora foi embora, precisamos ver quanto deu de lucro. Então é o seguinte, se vocês querem que a gente acompanhe lá no frigorífico, matando o gado, pesando o gado, saber quanto rendeu, quanto foi de lucro que deu o gado, vocês deixem no comentário aí, tá? Meta de 15 mil likes nesse vídeo, eu mostro para vocês dentro do frigorífico como é que funciona lá. Vocês querem? Então ajuda a gente aí, que eu vou lá mostrar para vocês e falar quanto eu faturei. E aí, agora depois dessa aqui, é só esperar bater os 500 mil, porque o dinheiro vai vir para mim, com um prazo aí, a gente vai e compra o caminhão. Beleza, galera? Então esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, já deixa aquele like, ativa a notificação. Aqui tento fazer mais com menos na sua propriedade. E não se esqueça aí de bater a meta de 15 mil. Eu mostro dentro do frigorífico para vocês quanto eu faturei. Vamos que vamos, tamo junto. É isso aí. Valeu!